pé que eu tô correndo. Eu não tenho tempo pra me preocupar. Toda negatividade eu jogo pra lá. Ela quer sentar pra mim. Eu sou rico, bem novinho, que eu tô pronto pra estourar. Eu sei que ela quer se aposentar. Não vai. O cara tem um vendaval já no bagulho, já de gelo. Tudo aquilo que esses pais não faz. E cara, ela tá bom, pedindo mais. Toda bagana tá pondo pai. Mas não.